é o conceito dos empreendimentos de long stay de Nova York. É um conceito de bem viver, sabe, te dá qualidade de vida, te dá apoio no viver, te dá sofisticação, te dá uma série de oportunidades de você conhecer melhor São Paulo, de você ter atenção, cuidados que você normalmente tem na casa da sua mãe. E quando você está em viagem, principalmente aqui, você tem esse mesmo apoio da equipe de operação do empreendimento. O V-House é o primeiro boutique residence de São Paulo. É um conceito que a gente está trazendo dos Estados Unidos diretamente aqui para São Paulo. É um conceito já consolidado de unidades para locação e vai funcionar muito bem aqui em São Paulo. É um projeto que tem outro conceito em termos de investimento imobiliário. Aqui, todo investidor vai conseguir ter uma renda por conta de toda a configuração que esse empreendimento tem. Aqui, esse projeto ele foi todo concebido para que ele tenha todos os serviços de hotel. Ou seja, o investidor aqui pode ficar com a maior tranquilidade que ele vai ter um hóspede aqui fiel por um longo prazo. O Boutique Residence é um conceito que tem nos Estados Unidos há mais de 40 anos e a Related Rentals administra mais de 18 mil apartamentos. Então, todo esse conceito já consagrado está vindo para cá, diretamente para São Paulo. We're very excited because V-House is our first real urban job in São Paulo. It's a job that we try to do with all services like we would do in New York or in Miami. So the person that lives here has everything at their disposal. A gym, the spa, restaurants, community rooms, movie projection rooms, indoor and outdoor swimming pool. So what we try to do is to have the urban professional be able to enjoy all the benefits of the great life of a city within a beautifully designed project. So our concept of boutique resident living is now here in São Paulo, and we're hoping that this will be one of many projects in São Paulo. I believe.